Você já ouviu falar na misteriosa Gravando. Pedra do Sino? Essa pedra aqui, quando a gente bate nela, ela emite um som, parece um sino. Ela é chamada Pedra do Sino. E dependendo do ponto em que a gente bate, tem um som diferente. Há muitos anos atrás, um grande e inteligente pesquisador explodiu a pedra, achando que ela era... O som é porque a pedra era oca. E ele explodiu a pedra e o pedaço de pedra não tem som nenhum. Mas essa pedra continua com som. Nós estamos no município de Curral.